E aí galera, Rogério da Eden aqui da cidade de São Paulo. Aqui é o comecinho do tal do pinga-pinga. Não tem técnica nenhuma de montagem. O que eu fiz aqui? Comentando rapidinho, pessoal. Fui inserindo as raízes, posicionando do jeito que me agrada. Fiz a adição do substrato fértil. O substrato fértil da Sera é aquele substrato que tem a necessidade de cobertura com cascalho de rio. Galera que é robista raiz entende perfeitamente o que eu estou comentando aqui. Plantas da chácara Takeyoshi. Filtro que eu estou usando aqui é um canister da Erheim. Inclusive depois eu começo a montagem do sistema de flutuação. A ideia, pessoal, é que o nível da água... Afastando o celular aqui. A ideia é que o nível da água venha até aqui e depois comece o declínio de forma gradual. Eu vi um vídeo da Ada, eu comentei isso um tempo atrás, isso chamou muita atenção. Eu quebrei a cabeça para a elaboração desse sistema de flutuação e na semana, durante a semana, vou colocar esse pensamento na prática. Rapidinho, pessoal, essa prévia aqui, dessa montagem do tal do pinga-pinga aqui da lojinha. As luminárias ali que vocês estão vendo são duas luminárias da Sunsun. Comentei ontem pelo Instagram que se for necessário eu estarei adicionando mais uma luminária com o passar do tempo. E até mesmo se for necessário, troco toda a luminária, a iluminação, coloco uma outra marca aí. Então de momento é isso, pessoal. Um vídeo bem simples, um aquário bem precoce mesmo, para que alguém possa teclar aí, ah, top de linha, essas coisas todas, muito precoce. Eu não tenho a mínima ideia como que a montagem vai se comportar ao longo do tempo, mas gradualmente eu vou colocando as informações para você que está pelo YouTube, que inclusive num outro vídeo menciono o nome dos matinhos que estão morando aí no tal do pinga-pinga. Nesse meio tempo, pessoal, me ajuda aí, por gentileza, dá o joinha no vídeo, tecla o teu comentário, principalmente a tua crítica construtiva, que isso ajuda bastante. O que mais? É isso aí. Faz a inscrição no canal aí. Me ajuda, não custa nada. O endereço aqui da lojinha, aí na descrição deste simples vídeo. Um abraço, galera.